né, babies? Vocês querem ver o nosso chazinho da tarde? Vocês têm que dar um like e se inscrever no canal, porque eu vou deixar as babies aqui vendo o canal da família Unicórnio. E até eu colocar o controle no colo da Clara ou da Alice, vocês têm que se inscrever e dar um like. Desafio do like, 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 like! Já escreveu? Então bora pro vídeo! Primeiro eu vou pegar a água. De fruta. Tá, vou com doce porque elas pedem de fruta. Agora já esquentou a água, desliguei o fogão. Agora eu vou pôr água aqui na chaleira. Chaleira não. Pronto. Agora eu vou pegar esse chazinho. Que aroma gostoso. Vou pegar esse daqui. Vou colocar aqui. Só vou deixar aí que eu vou fazendo as outras coisas. Gente, eu vou deixar o chá aí. Enquanto eu vou pegar as comidinhas aqui dentro do fogão que eu vou esquentar. Gente, aqui tem um pãozinho com queijinho, com presunto, né? E mortadela. E muitos bolinhos. Mas agora eu vou tentar fazer. Eu fiz essa ponte. Será que já tá pronto o chazinho? Não, ainda não. Só que tá bandejinha. Eu vou tomar o chá. O chá de sua xícara. Eu vou. Aqui são os pratinhos das babies. Os talheres têm duas faquinhas, porque eu gosto de cortar. Uma colherzinha que às vezes elas tomam aqui, assim, ó. Quando elas não usam a mamadeira. E agora eu vou deitar. E agora eu vou adoçar com o mel, o chazinho, porque é um jeito muito saudável. Posso colocar muito não, porque aí fica muito doce, daí fica ruim para as babies. Deixa eu mexer. Que delícia. Vou tomar um galinho. Vou colocar aqui na minha xícara. E agora na mamadeira das babies. Tá com a corzinha, né, do mel. Às vezes gosto que eu coloque só o tetê. E às vezes elas gostam que eu com o melzinho aqui. Outro melzinho aqui. Outro melzinho aqui. Mais um. Olha quanto mel, pessoal. Agora vou colocar as mamadeiras aqui no canto. Então, agora eu vou pegar os pratinhos. E as talherzinhas que depois eu vou arrumar. Agora eu vou pegar... Deixa aqui de doce e uma de salgado, que é pão, queijo e presunto. Vai ter um pratinho que eu vou servir as duas e as talheres. Arrumei tudo, agora eu vou chamar as babies. Ah! E agora, quem quer comer? O que vocês querem comer primeiro? Quanta coisa gostosa, mamãe. Posso apresentar o que tem? Lindo, pode. Aqui tem o pãozinho, o queijo, o presunto. Aqui tem vários melzinhos, aqueles gostosos que vocês gostam. Eu coloquei aqui no chazinho de vocês. Que delícia! Tem bolinho. Ai, que fome. Agora quem quer começar a comer? Eu. Ai, que mamãe gostoso, mãe. Chazinho de lixo, mamãe, também quero. Me dê com a tua outra mão, mamazinho. Você tem duas mãozinhas? Mamãe tem duas mãos? É porque uma eu tenho que segurar a cabecinha pra beber. Que onde é que é? Gostoso. Ai, agora complicou, tá? Nossa vida. Agora é a vez da mamãe tomar chazinho. Veja de gostoso, mamãe.
delícia, né, mamãe? Dá um bolinho do teu pra nós. Ai, que gostoso. Dá uma docinho. Da mamãe tem mais melzinho. Ai, é porque a mamãe colocou mais. Eu coloco mais no seu. Você ficou alterada. É, ficamos cheios de energia. Ah, daí. Vamos comer, papá? Bora, o que vocês querem? Melzinho. Eu quero comer sanduíche. Eu quero torradinha, pão, queijo e presunto. Eu também. Quer um grande ou os pequenos? Um pequeno, porque senão não cabe tudo na minha barriga, todas essas comidas. Quero comer tudo elas. Dois presuntos pra carne. Coloco dois presuntos porque fica um sanduba. Sanduba. Ai, que gostoso. Dois pra aqui. Dois. Quer um também, produção? Quero. Essa pode ser um gulosona. Ah, você vai ver, você tá me chamando de gulosona, eu não vou filmar você. Ai, desculpa. Tá, produção. Tá, um queijinho. Tá, obrigada. De nada. Tá muito bom. Quer presunto também? Não, obrigada. Tá, cara. Que gostoso. Posso experimentar? Se a mamãe gulosona. Pode ser um gulosona. Muito gostoso. Ai, mamãe, agora eu quero comer. Vou fazer o sanduba da mamãe. Agora eu quero comer, mamãe, bolo. Bolo? Muito bolo. Uhum. Qual você quer? Eu quero bolo de brigadeiro. Tem bolo de brigadeiro com gosto de brigadeiro. Tem bolo com gosto de chocolate e um com gosto de baunilha. Quero baunilha. Esse? Isso. Eu também. Ai, que gostoso. Eu também quero. Qual o sabor? Deixa que a Clara tá comendo, senão ela vai comer. Que a Liz tá comendo. Delícia. Dá pra nós, mamãe. Minha mãe engoliu a Juna. Dá um pedacinho pra nós? Dá um pedacinho. Que delícia. Gostoso. Se vocês estão gostando do vídeo, dá o like e se inscreve no canal. E eu não pode falar de boca cheia. E pro YouTube entender que vocês estão gostando e dá mais espaço pra nós. Mamãe engoliu a Júnia, estamos se regalando. Melzinho agora. Meu Deus, eu ia tomar esse. Faça, mamãe. Faça. Que gostoso, melzinho. Eu também quero melzinho. Meu Deus, que delícia, que banquete. Parabéns, mamãe. Esse foi. Ai, que delícia, mamãe. Muito bom, né? A mamãe tá tão. Pode, a mamãe se regala. Ai, mamãe, não aguento mais comer. Tá muito gostoso. Eu amo quando eu faço o chazinho da tarde das baby. É muito bom, né? A gente é legal. Está na hora do chazinho, porque vocês estão um pouquinho roucas. É. Que delícia. Ai, que gostoso, mamãe. Eu também quero, mamãe. Vocês gostaram de tomar o chazinho da tarde com nós? Se vocês gostaram, vocês têm que dar muito like. E se inscrever no canal. Uau! Pra ficar legal. Deixa o seu like. E se inscreva no canal. Beijo, pessoal.